ser ligado na Globo, como o pessoal do futebol costuma dizer, o próximo jogo é sempre mais importante. E a bola vai rolar. Daqui a pouco o Caio para contar pra gente a avaliação que ele faz dos dois times. Modric. Foi boa a bola, hein? Carvajal, outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. Bateu pro gol, perigoso! Posição de impedimento, claro que o lance está checado, mas o gol saiu, o Bandeira foi pro meio, por ele, gol legal. Quem dá o... Foi falta em cima dele. O que, é que o árbitro não gostou? Ele não gostou dele. Quase 30 metros a distância da bola pro gol. E o chute para fora, futebol Maglubo, aqui é emoção. Epocler elimina as toxinas do fígado. Fígado Epocler. Mais uma bola esticada. Olha para a área. Pode chegar cruzando. Bola para a área. Cristiano Ronaldo. Tenta a jogada pela esquerda. Casemiro faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Marcelo. Bola cruzada. Luan Pérez. Foi boa a bola, hein? O lançamento feito fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Dá uma gingada, tenta chegar no fundo. Tentou o passe e a defesa conseguiu cortar. Fred. A chance do gol. Futebol na Globo, aqui é emoção. Casas Bahia, liquidação anual, a liquidação das liquidações. Toca a bola à frente. Cristiano Ronaldo. Boa bola. Mas não tá fácil para sair jogando, não. Hendrick. Olha, bateu! Como passa perto do gol. Passa muito perto do gol. Fred. A virada dessa vez foi boa. Usou habilidade, tocou boa bola. Gingo olhou pro toque de cabeça. Tudo bonito, né? Faltou mais precisão na cabeçada. Ronaldinho,
deixou o adversário para trás. Chegou perigosamente. Fez uma boa filinha ali. Na hora de bater, ele tentou com a direita tirar do goleiro. Não pegou bem. Vai na base do lançamento. Chega bem de ladrão ali. Zeco. Trinta minutos no relógio. Rodrigo faz o jogo fluir mais. Cristiano Ronaldo! Lindo gol! Dois a 0. A história já é. Agora eu diria que tem que sair pro jogo mesmo. É, cometeu um erro aí, né? Tava 1-0, não precisava ter dado tanto espaço assim, ter saído tão aberto assim. Agora é uma equação mesmo, né? Faz a bola esticada. Agora apertou e tocou a bola para fora. Cristiano Ronaldo. Dá uma gingada. Boa, Pérez. Pensa, estica a bola. Não passou tão bem assim. Bola esticada. Zeco. Ok. Faz o corte. Rodrigo. Falta marcada. Ronaldinho. Faz a falta, depois olha para o céu. Pede a justiça divina para que o juiz não marque a falta. Não tem como, né, não marcar. Ele chega e não tem vergonha de bater no gol. E essa passou perto. Busca no meio, faz o lançamento longo. O lançamento feito pelo goleiro fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Na hora do passe foi infeliz. Boa bola. Bola esticada. Tocou a bola para fora, arremesso lateral. E o árbitro apita o fim da primeira etapa. O primeiro tempo termina, mas tem todo o segundo tempo para a gente acompanhar. Foi derrubado, é falta. Teve dificuldade, perdeu a bola. Éder Militão jogou bola lá à frente. Hendrick faz o passe mais longo e foi bom o passe. Agora cuidado com o contra-ataque. Boa bola. Afasta, joga para longe. Olha que boa bola!
Ronaldinho. Vai para a movimentação pelo lado esquerdo. Luan Pérez. E agora o juiz está marcando e parando o jogo. Houve falta. Foi boa a bola, hein? Prendeu, jogou atrás. Foi para a jogada e conseguiu fazer um corte. Hendrick. Foi falta. Chute perigoso. E não foi lá muito ajeitada, nem elegante a tirada. Mas o importante é que ele tirou. Consegue fazer a marcação e retoma a bola. Foi boa a bola, hein? Só o tiro de meta. Carvajal pensa, pensa, estica a bola. Sai na velocidade. Joga longa lá pro campo de ataque. Agora foi uma na base da bola esticada. Toca a bola à frente. Foi boa a bola, hein? E vai ganhar só o arremesso lateral. Alteração feita. Cruzamento para a área. Cristiano Ronaldo. Zeco. Boa bola. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. E ganha o arremesso lateral. Olhou para a área. E o juiz agora marca a falta. Os caras reclamam toda a bola, né, velho? Todo lance, a falta é para... Limpou, pode pitar! Ok. Que isso, hein? É? Não é muito habilidoso, meu, hein? Deus. Vamos mudar os conceitos. Botou uma colher debaixo da bola. Você viu?
Ronaldinho. Fred, outra vez com a possibilidade do cruzamento na área. E foi derrubado. Marcelo. Foi boa a bola, hein? Tentou e não conseguiu fazer o passe. Perdeu a bola. Foi falta. Ficou de frente. Chega com perigo. Olha a chance do gol. E ela passa com perigo. Usou habilidade. Tocou boa bola. Faz a bola esticada. Tomou a bola lá atrás e já vai acelerando aqui na frente. Boa bola. Bola perigosa! Pega a mão e sabe que a chance era boa. E é uma bola que dá para pegar. O torcedor sabe e o cara que chutou também sabe, né, Luiz Carlos? O que dava para pegar mais em cheio nela. É, ele fica ali preocupado porque ele poderia ter tido um pouquinho mais de calma, Kleber, para posicionar o corpo. Bateu! Teve a chance do gol! Teve a chance do gol! Sabe que foi uma grande chance. Essa é uma chance real. E aí na base do lançamento. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Gingou bem, foi pro fundo. Encara a marcação. Foi boa a bola, hein? Afasta, joga pra longe. Isso aqui é gozado. Ele erra uns passos assim que você fala assim, não é possível. É, porque a gente acabou de ver, né? Ainda mais do último jogador que... teoricamente é aquele mais técnico, né? Outra bola lançada. Ronaldinho. Bernardo Silva. Recebeu em boa circunstância. Arremesso lateral. Mais uma bola para frente. Ele tentou. Ele até tentou, mas acabou errando o passe. Zeco toca a bola na direita. Toca a bola à frente. Marcelo manda para frente. Uma arma correria. Aí a saída foi boa. Chegou a bola lá no meio de campo. Fica com o arremesso lateral. O fim do jogo.
Muito bem, você vai ficar agora com as atrações, com as reportagens, com a equipe do Profissão Repórter, trazendo mais um super programa para você nessa noite de quarta-feira. Depois tem o Jornal da Globo, tem o...